Dom Antônio Maria Mútilo foi o ordenante principal de Dom Salvatore Paruso em 19 de março de 1999. Dom Paruso foi nomeado bispo de Ourinhos em dezembro de 98, permanecendo como bispo diocesano até maio de 2021. Em fevereiro de 96, foi consagrante de Dom Eugênio Rixen. Em julho de 2000, foi consagrante de Dom Maurício Groto. Nas duas celebrações, Dom Antônio Mútilo foi co-consagrante ao lado de Dom Antônio de Souza, bispo de Assis e ex-vigário-geral da Diocese de Barretos. Dom Antônio Mútilo era o presidente do Conselho Superior da Rede Vida nas ordenações episcopais de Dom Salvatore Paruso, Dom Eugênio Rixen e Dom Maurício Groto. Antônio da Rede Vida, frente a frente com a missão de comunicar. Música.